Salve, salve galera, sejam todos bem-vindos, começando mais um videozão, hein? Hoje estamos aqui ó, com a Scania R450 no push da 4 patas Rodoforte. Essa Scania aqui, galera, é do Alex Canan. Hoje eu vindo embora do serviço, hoje eu encontrei com ele ali aqui nesse local mesmo, que em Três Rios, perto da UPA ali. Foi descarregar uma encomenda ali. Aí eu parei, tirei as fotos do caminhão. Vou ser posta aqui também no YouTube aqui. Fiz um videozão dele indo embora também. Cara, muito gente boa, cara fera demais, hein? E hoje estamos aqui, vamos botar uma pressãozinha na escaninha dele. Cuida demais, hein? Eu sei que vai ficar 100% igual, mas... Aí. Aqui nessa parte aqui na dele aqui tem uma geladeirinha nesse meio aqui. Que é que já tinha aqui, entendeu? Mas a Rodoforte é a mesma coisa. Lanterninha chique demais também. Pensa na escaninha bruta, hein? Ó, baixar os vidros. E eu tava conversando com ele lá, galera. Ele falou que ia subir, que ele ia subir lá pra Juiz de Fora, que tinha uma carguinha pra entregar lá. Então vamos fazer uma rotazinha aqui que ele vai fazer, né? Não vai ficar um vídeo muito longo, mas também vai ficar chique. Mas eu não consegui achar também uma carguinha pra vocês verem aqui. Eu não consegui achar uma carga pra Juiz de Fora. Então achar a carga aqui, pra onde que a carga é? Lá pra... Olha só, não tem fim não. Lá pra São José do Rio Preto. Então, meu irmão, é longe pra danar. Então nós vamos fazer uma invertida aqui, hein? Nós vamos sair aqui de Três Rios aqui e vamos até aqui na... Tem Juiz de Fora aqui. Caçar algum lugar pra gente descarregar ali. Então, galera, quem for novo aí, ó, se inscreve no canal, ativa a notificação, ativa o sininho para não ficar de fora de nenhum videozão. Peço humildemente que deixe o likezão aí, ó. E vou ver também se o Alex deixa postar o Instagram dele aqui na descrição aqui embaixo aqui. Se ele deixar postar aqui embaixo, eu vou postar o Instagram dele aí. O cara é gente boa demais, fera. E bora que bora botar uma pressãozinha. E pensa na escaninha bruta. Pensa na escaninha chique demais, hein? Estamos chegando aqui na Ponte das Garças, aqui na pontezinha aqui, chique demais também.
uma pressãozinha. Se ele subiu, galera, pra Juiz de Fora do jeito que ele falou, ele vai fazer esse trajeto aqui mesmo. Ó, e pensa na escaninha que desfila, hein? Até a gente também desfilamos ali no poste. E vai passar aqui, porque aqui também, no mod aqui, é uma versão reduzida. Ele vai passar pela fábrica da Nestlé, do lado direito. Tem essa outra fábrica aí também. Aqui pro lado direito, aqui é rua direita. Aqui no outro lado aqui, ó, é a entrada do Cariri. Você entra ali. Aí tem uma outra ruazinha também. Aquela ruazinha subindo de terra lá, asfaltaram aquela rua, pô, tá dando problema danado. Que antigamente o caminhão não passava ali não, né? Agora eu acho que tá começando a passar. Pra não fazer o retorno lá embaixo no Brasil, aí eles vão e peguei. Aí estão passando agora. Aí ele vai subir aqui. Aqui tem esse posto mesmo. Quem gostar aí, deixa o likezão pra ajudar. Se inscreve no canal pra ajudar o canal a crescer. E tamo junto. Mas tá indo 30 metros ali na frente ali. Bater certo aqui. Pra gente podar esse amarelinho aqui, esse carro amarelo. A gente veio pra esquerda pensando que ia andar, parou. A única coisa que faltou aqui, que no dele tem um bepo aqui em cima do... da cabine, da carroceria.
a 75, tá bom. Pensei que outros caninhos que ia jogar na frente, aí ia dar ruim. Porta contém, né? Também, galera, depois eu vou ver com ele lá, de Juiz de Fora, pra onde que ele vai mais ou menos, pra coisa a gente vai continuando também viajando aí. Ah, um exemplo, se ele for de Juiz de Fora pra Belo Horizonte, mas chama na escaninha de novo e chama pra lá de novo, né? Rapaz, parada obrigatória. O ruim é que não aparece o negocinho, aí você tem que ficar caçando. Aí, o ruim é que não aparece de jeito nenhum.
Ó, o Dafizão subindo verdinho. Chique demais, hein? Aí, será que balança? Balança um pouquinho, balança, ó. Se entrar mil na curva, é lona. Chegando aqui na entrada aqui de Juiz de Fora. Peço humildemente, galera, quem gostar do vídeo aí, deixa o likezão, compartilha com os amigos, se inscreve no canal para ajudar o canal, ajuda demais. Tamo junto. Perder embalo aqui não, né? Carrinho ele tem aquele furgãozinho, não sabe também se vai se não vai também, né? Galera, chegamos aqui no mercado, hein? Pensei que o portão não ia abrir. Estacionar aqui na sombra aqui. A gente veio com o eixo abaixado, galera, mas quando eu encontrei ele ali, no 3i, ele tava andando assim, com os dois, com o eixo do truque e do reboque, assim, ó. Tá chique demais, hein. Galera, vai fechar o vídeo aqui do bruto.
apagar os faróis. Tirar o ar aqui, né? Desligar aqui. Aí galera, esse daí foi um videozão com o brabo aí. Um brabo do Alex Canan. Aí, a dele é assim mesmo. Chique demais, hein? Aí galera, daí foi o videozão. Quem gostar, se inscreve no canal, ativa as notificações, o sininho para não ficar de fora de nenhum videozão. E deixa o likezão porque ajuda demais, hein? Tamo junto, galera.